cima, ó. Pega a minha placa. Pega a minha placa. O cara da usina acabou de colocar fogo. Olha você ver, ó. Olha aqui essa cara aqui, ó. Aqui, ó. Vocês estão vendo? Aqui, ó. Acabou de vir lá de cima, ó. Tá vendo? O ponto da usina colocou fogo. Olha lá a destruição. A destruição que ele colocou. Olha lá, ó. Ó. Aqui, ó. Ele acabou de colocar aqui, ó. Ei, Caetel, vocês podem tudo mesmo, não é? Vocês podem fazer o que vocês querem, não pode? Depois crimina os outros, fala que é criminoso. Cara, vocês é uma piada, vocês estão colocando fogo no trem na maior cara de pau.